Batalha Sobrenatural. Fala pessoal, beleza? Não é mais uma madrugada, mas com certeza será, porque eu tenho autorização de estar gravando aqui no local, certo? Agradeço muito aí, as pessoas são muito gente boa, certo? Então é o seguinte, pessoal, vocês viram aí que o vídeo foi hiper mega pancada. Não poderia deixar de estar voltando aqui e fazer uma filmagem para vocês durante o dia e tendo a continuação no período da noite, ok? Cara, ontem eu fiz a abertura aqui nesse local. Dá uma olhada, pessoal. Cara, vê se isso não parece a boca de uma cobra, os olhos lá em cima, o pescoço. Impressionante, né? O local aqui é pancada, sem dúvida. Certo? Eu vou estar mostrando para vocês rápido aqui, para depois dar a continuação no período da noite, ok? Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Menos mal. Não tenho certeza se eu entro aqui hoje, tá? No período da noite, pessoal. Porque o intuito é estar gravando ali naquela igrejinha, certo? Aonde foi pancada ali. Aqui também, ó, teve uma manifestação. Vou mostrar pra vocês aqui o poço aqui, ó. Eu falo que não é legal, cara, que é arriscado, certo? Olha aqui, ó. Acredito que agora vocês têm uma visão melhor, cara. É muito profundo aí, hein? Pode ficar vacilando aqui não, certo? As minhas pegadas de ontem aqui, ó. Que eu subi aqui. Ali. Que eu achei que era um campo de bocha. E ficamos na dúvida, mas não vou estar passando ali pra filmar. Esse aqui foi o meu caminho ontem à noite, certo? Dá pra ver uma casa lá no fundo, onde eu vou estar pegando a autorização, certo? Após o cavalo lá, onde eu vou estar pegando a autorização. Olha aí, pessoal, eu falo pra vocês, ó. Ontem aqui, na hora que eu entrei, infelizmente, agora eu tô de boné. Que os morcegos ontem fizeram a festa, né? Você é louco? Então o que acontece? Veio a cair esse pedacinho aqui, ó. E houve uma manifestação ali dentro, uma energia, um barulho na janela, certo? Mas eu falo pra vocês, ontem à noite eu tava aqui, eu não tava conseguindo ver onde que era o lugar tão escuro que tava. Onde eu ampliei e consegui ver a igrejinha, mas dá uma olhada aqui, pessoal. Olha o tamanho do buraco aqui, ó. É um buraco enorme, até onde ele vai? Não sei. Tá vendo? Então eu falo pra vocês, olha aí, é um buracão. Ontem à noite eu cheguei aqui perto e não vi esse buraco. Cara, e se eu erro e caio? Bom, infelizmente, são coisas que eu acabo passando, certo? Vou mostrar aqui rápido pra vocês. O cheiro aqui é bem forte, tá, pessoal? Olha aí. É, mas hoje esses danados não estão aqui ainda. Sei lá, ou se estão em algum lugar escondido. Certo? Pancada aquele lugar, não é? Você é louco? Talvez eu venha passar aqui no período da noite. Certo? Mas é o que eu tô falando pra vocês. Aqui já não é legal, um caminho que eu fui por lá. E agora eu tô vindo direto aqui na igrejinha. Então o intuito é estar gravando aqui na igrejinha. Certo? Mas tem uma casa lá de fundo. E uma outra de madeira aqui. Certo? Aonde
Eu vou estar conversando com o proprietário para mim ter pegando a autorização de gravar, certo? E já estou sabendo de um lugar, pessoal, aonde o pai do dono tirou a própria vida, certo? E o filho também tirou a vida numa represa próxima lá ao local, certo? Aonde as pessoas dizem que só de chegar, igual eu tô aqui perto dessa igreja, já dá para sentir a energia do lugar. A casa tá imobiliada, tá com chave. Eu já sei quem que é o proprietário. Eu vou estar, já sei que o cara é uma pessoa muito gente boa. Cara, olha que visão ali, ó. Então eu vou estar conversando com ele, vendo se ele autoriza eu estar fazendo a filmagem lá no local, certo? Eu tô fazendo essa filmagem durante o dia porque era para ter feito essa filmagem aqui, mas eu não consegui chegar durante o dia aqui. Não deu, cheguei, já era muito tarde, tá? Então hoje eu consegui, certo? E eu vou ser sincero para vocês. Aquela imagem, olha onde tem a casinha lá. Aquela imagem que eu peguei aqui, tanto no altar, quanto aqui próximo à porta, cara, tá aqui ainda porque é muito recente, certo? Então, o sentimento de estar chegando aqui agora, nesse momento, aqui no local. Eu lembro que ontem à noite, só de pôr a mão aqui, eu tive um sentimento muito forte na minha mão, certo? Então, eu peço licença aqui do local. Já mudou aqui. Cara, eu vou ser sincero, já tô me arrepiando. Aqui, ó. Deixa eu virar pra claridade pra vocês verem. Olha aqui, ó. Olha aqui, enrugado, de lembrar o que eu passei ontem à noite aqui. Deu para ver aqui aquela sombra aqui, ó, que eu marquei ela. E um espírito que me parecia um espírito de luz, algo do tipo, aqui, certo? No local. Ok? Olha isso, ó. Tava ali embaixo onde veio parar. E os bancos, pessoal, dá uma olhada, ó. Parece que voltaram pro mesmo lugar. Não parecem, eles voltaram, certo? Ontem eu entrei aqui, o que me chamou a atenção, o que eu acabei passando para vocês foram os segmentos dos quadros aqui da crucificação, ok? Aqui acho que vai ficar um pouco escuro, pessoal, mas, cara, eu vou ser sincero, sem lanterna, já tá me embrulhando de estar aqui, ó. O sentimento aqui tá forte. Eu não sei se dá para ver aqui, talvez, deixa eu dar uma olhadinha aqui na câmera. É, deve estar mostrando um pouco escuro, certo, pessoal? Olha isso, ó. Então, eu estava mostrando isso aqui, ó. Os segmentos aqui da parte da crucificação, certo? Cara, você é louco. Hoje talvez vocês estão vendo uma forma diferenciada aqui, olhando e tendo esse sentimento, certo? Do que eu acabei passando aqui no vídeo anterior. Para quem ainda não assistiu, assiste, pessoal. Olha isso, tanto de vela, eu não vi isso aqui ontem à noite. Dá uma olhada nisso aqui, ó. Vocês acreditam que eu não tinha visto isso aqui, ó? Para vocês verem como que é, cara. Então, não é só os buracos que eu acabo deixando de ver no período da noite, mas sim como muitas coisas que passam e eu acabo ficando sem uma visão do local para poder expressar isso para vocês, certo? E mostrar, ou então alguma indicação sobre alguma coisa aonde passa batido que talvez vocês veem e eu acabo não vendo, para estar dando procedimento na filmagem e explicação. Eu peço licença aqui do altar, certo? Ah, eu tive um sentimento de algo aqui, pessoal. Exatamente aqui agora. Aqui, ó. Bem aqui, ó. Então existe sim uma energia muito forte aqui dentro. Eu tô arrepiado, eu tô arrepiado. Minhas canelas tá arrepiada, certo? Eu tô saindo aqui, eu peço que nada me acompanhe. Eu vou estar encostando. Porque à noite eu continuo a filmagem. Exatamente aqui.
Fala pessoal, beleza? Dando continuidade aqui no vídeo, correto? Do mesmo lugar aonde eu parei durante o dia, ok? Só que agora no período da noite, lugar extremamente pancada, ok? Vou estar mostrando da frente aqui do local. Como eu disse a vocês, tem muitos lugares aqui, mas o intuito que eu falei para vocês hoje durante o dia é esse local, ok? E eu vou estar caindo para dentro aí do lugar. Minha nossa, dá uma olhada, pessoal. Olha aí só, a porta estava encostada e agora aberta. Olha isso. Ai, minha nossa. Eu peço licença aqui do local. A temperatura já está diferenciada aqui dentro. Deixa eu ver como é que fica com a outra lanterna, tá, pessoal? Você não vai ficar muito escuro, mas pelo menos ela não desfoca. Deixa eu dar uma conferida aqui na câmera. Eu acredito que deve estar legal. Pai, escuta. Eu escutei algo pra cá. Eu escutei algo pra cá, pessoal. Opa. Fez barulho ali, ó. Opa, olha isso! Ui. Cara do céu, olha isso, pessoal, olha isso, cara! Vocês têm noção disso aqui, ó? Olha isso, cara! Já me arrepiou aqui inteiro, cara! Os dois braços, a canela, tô inteiro arrepiado, pessoal! Cara, impressionante, cara! A porta bateu no olho aqui, o armário mexendo dessa forma, cara! Eu vou ligar a lanterna de testa, eu tenho até esquecido da lanterna de testa, cara! Eu vou ligar a lanterna de testa. Eu tenho até esquecido da lanterna de testa, cara. Rapaz, que sentimento, pessoal. Minha, opa. E olha isso, dá uma olhada nisso, pessoal, cara, impressionante, dá uma olhada, opa, cara, olha isso, pessoal, dá uma olhada, cara, cê é louco, olha isso aqui, ó, ai, minha nossa, cara, impressionante, pessoal, ai, minha nossa, cara do céu, cê é louco, opa, olha aqui, ó, cara, e dá uma olhada lá, ai, minha nossa.
pra mim, eu peço. Opa, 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 opa. Opa. Olha aqui o couro, opa, opa. Cara do céu, cê é louco. Ai, minha nossa. Opa, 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 olha isso, pessoal. Cara, impressionante, cara. Dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, olha isso, cara. Eu tô inteiro arrepiado, pessoal. Ai, minha nossa. Cara, dá uma olhada. Cara, impressionante, pessoal. Dá uma olhada, dá uma olhada. Olha isso. Impressionante. É impressionante, pelo que eu entendo aqui, ó. Isso aqui é uma caixa onde ficava uma santa, algo do tipo. Eu não sei se isso aqui era uma caixa, pode ser que tenha fio ali, não. Algo de som, mas talvez uma caixa onde abrigava, ficava uma santa. Cara, é impressionante, cara. É impressionante aqui, ó. Opa, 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 opa. Cara, é impressionante, cara. É impressionante aqui, ó. Opa, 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 olha. Cara, olha isso, mano. Dá uma olhada, pessoal. Dá uma olhada, dá uma olhada, dá uma olhada. Dá uma olhada, cara. Dá uma olhada, cara. É impressionante, cara. Você é louco, eu tô inteiro arrepiado, pessoal. Cara, cadê as velas, cara? É isso. Tá feito. Até a próxima. Com mais um Memória Sobrenatural. Cara, você é louco? Impressionante, hein?
please. I need a shot and I'm begging up my knees.